Imagine você, depois de um dia cansativo de trabalho, sentada numa cadeira como essa, para arrumar o cabelo, as unhas, é muito bom. Imagine ainda dar alguns passos e encontrar logo ao lado os modelitos mais fashions da estação. Aqui, moda e beleza estão juntas, e o melhor, num só lugar. Hoje, a mulher corre demais, né? Então ela precisa de um lugar que ela possa chegar e resolver tudo o que ela precisa, né? Que é uma boa roupa. E aqui na Botão Clube você encontra isso mesmo. Uma boa roupa, depois você vai no salão de beleza, aí você vai lá no lounge, come uma tortinha integral. Então tudo é para o bem-estar dela, para ela se sentir bastante aconchegante. E assim, soluciona todos os problemas da mulher moderna. Ela precisa de um lugar que tenha tudo isso. Modernidade, sofisticação e alta qualidade. Neste pioneiro clube feminino, tudo é pensado para facilitar a vida das mulheres. As roupas ficam separadas de acordo com o estilo e as vendedoras são verdadeiras consultoras de moda. Elas são treinadas para serem realmente consultoras de moda. Por quê? Porque a mulher que tem, que está no dia a dia, precisa, às vezes ela não está antenada nas informações aí de fora, das melhores combinações, da moda em si. Então elas estudam isso, elas são treinadas diariamente para as pessoas chegarem, para as mulheres chegarem, ó, isso combina, esse acessório combina muito melhor com essa roupa, esse calçado cai muito bem. Nem a repórter resistiu ao encanto de tantas tendências em roupas e acessórios. Cliente da loja há 15 anos, Dora prefere se arrumar aqui. Ao chegar, toma um cafezinho e em seguida já escolhe alguns modelitos. Para uma mulher como você, né, moderna, contemporânea, é um espaço que facilita muito a sua vida? Eu venho aqui, eu sei que a roupa vai me agradar, que o penteado vai me agradar, que o atendimento vai me agradar, quer dizer, é uma série de coisas que me agrada, portanto facilita a minha vida. E aqui você se sente em casa? Muito em casa, extremamente em casa, entendeu? Com as meninas, aqui no salão, eles nos atendem como se fosse... Na verdade, eu acho que eu até digo que é um atendimento personalité, né? A gente vem aqui, eles já sabem o que a gente gosta, o que a gente não gosta. Isso é um atendimento diferenciado. O conforto, o aconchego e a conveniência. Então, tudo isso deixa ela se sentir em casa mesmo. Ela fica à vontade, ela escolhe o sapato que ela quiser, ela pega uma roupa de um lado, do outro. Ela se sente em casa mesmo, porque as próprias vendedoras, as pessoas, os profissionais que trabalham aqui fazem com que isso aconteça, né? Elas são treinadas, as vendedoras são treinadas justamente para isso, para a mulher se sentir em casa. E a mulher hoje, ela quer beleza e bem-estar juntos, num só lugar? Nós queremos tudo, né? Mulher é assim, né? Mulher quer tudo, né? Eu acho que a gente quer beleza, a gente quer qualidade, a gente quer atendimento, a gente quer bem-estar. Beleza por dentro e por fora. Na hora do café, cardápios orgânicos, tortas integrais, chás especiais e soft drinks são oferecidas às clientes que procuram equilíbrio e bem-estar. Nós ensinamos, né, o conceito de uma boa alimentação, né, tudo tem escrito valores nutricionais, a gente ensina mesmo, porque para as pessoas fazerem uma boa dieta, se sentirem bem, né, porque não adianta, né, ter tudo bonito e não se alimentar bem. Facilidade em dobro. Com área Wi-Fi, este café oferece, além de uma equilibrada refeição, acesso à internet. Executivas, assim, no final da tarde, elas vêm, abrem o laptop, respondem os e-mails num lugar agradável, né? Porque ela já, depois de um pouquinho de tempo, ela já marcou a unha, os pés, o cabelo. Então, tudo num só lugar. Para aquelas mulheres que desejam uma experiência mais relaxante, um spa é a próxima novidade.
Esse spa está sendo já estudado, já está sendo já, na verdade, elaborado, porque tem vários detalhes, né? Desde a alimentação até os tratamentos. Então, as massagens nós já fazemos, né? Tem as massagens ayurvédica, tem as massagens faciais, tem o spa dos pés. Então, algumas nós já estamos, já estão funcionando. Então, e é um sucesso, porque é gostoso, é um presente. Que presente! Após algumas horas de cuidados mais que especiais e três lindos modelitos, Dora faz a escolha final. Eu acho que a escolha foi a melhor, teve indicação, a profissional estava ali me orientando, né? Então acho que isso é muito bom, eu saio confortável e sei que vou, pelo menos não vou fazer feio. Agora você já está pronta para arrasar. Acho que sim. Esse modelito que você está usando, inclusive, é um modelito já para o Réveillon, né? Exatamente. Esse merece um brinde, não é mesmo? Merece um brinde e também boas-vindas a 2009, não é isso, Dora? É isso aí. Um brinde a todos que nos assistem e que 2009 seja repleto de realizações, apesar da gente saber que talvez venha um ano difícil por aí, mas que seja repleto de realizações. Saúde e feliz 2009!